Esto se llama La Linda, pessoal. Tudo bem com vocês? Prazer de estar novamente com vocês para convidá-los a acessar o meu link, não? E no meu perfil. Digo o meu link porque são das minhas aulas virtuais. Então, você acessa lá, você vai se encontrar com a Linda, uma chacareira bem pulsuda, você vai tocar igual ou melhor. Um abraço para vocês.